Meu nome é Matheus, eu vim de Goiânia, Minas Gerais, Brasil. Eu vim, vim para Limerick porque é uma cidade que é menor em comparação à, à capital, Dublin, mas ela é uma cidade que tem tudo que uma cidade grande tem. Tem toda a estrutura, tem tudo que você precisar aqui, você vai achar nessa cidade. As pessoas são muito acolhedoras e a comida aqui ela é muito diferente da do Brasil. Ela, você não vai conseguir comer o seu arroz e feijão de todo dia, você vai ter que comer muita batata em todas as refeições praticamente. Mas é a batata que é muito gostosa. Eles comem muito e eles sabem muito bem fazê-las. É... O café da manhã deles, eles comem até um feijão, que é bem doce, você não vai conseguir comer, mas de vez em quando você vai querer experimentar. É... Carne, que a gente está acostumado muito a comer carne de boi, aqui eles não têm esse costume, eles comem muito mais carne de frango, é, peixe e até de porco, até porque aqui é muito cara, cara a carne de boi, você não vai conseguir fazer um churrasco aqui. Não vai mesmo. Estou tentando fazer choque, mas não tem como. É, aqui, a cidade de Limerick ela é muito bonita. Tem o rio Shannon, que, que corta a cidade, que tem várias paisagens assim, muito belas. Que você, e muito diferentes das, das que a gente conhece do Brasil. Aquele clima tropical. Aqui você vai ver um clima mais, mais frio. que uma, uma vegetação mais desse frio. Que, que dá um, um, um cenário para a cidade muito bacana. Inclusive, você vai... É, o castelo que tem aqui no, no meio, um castelo medieval, muito bacana. E outras coisas também, que aqui a cidade ela é muito rica, a cultura dessa cidade é muito rica.